Relaxa, rapaziada. Ó, cuidado. Ó. Não tem um pano. Ixi. Vivi, toma cuidado nisso aí, cara. Aí, fazer o seguinte. Esse aqui. Isso. Joga no chão lá, ó. Tem que jogar lá no pé. Eu vou enfiar o pé lá, velho. Aqui, ó. A fonte aqui. Joga lá o fogo agora. Olha lá, pegou. Ó, tem uns copos aqui, ó. Pegou. Eita porra, viado! Deu, rapaziada. Você tá louco? Agora sim.